Fala galera, eu sou o Tainan Greff, especialista de boxe olímpico formado em Cuba e esse é o canal Ciência do Boxe. Bom gente, nesse dia de frio aqui vim trazer esse vídeo pra vocês, que é a luta da final de 81kg do Pan-Americano entre Julio César La Cruz e o brasileiro Keno. O La Cruz ganhou essa luta, ganhou a medalha de ouro, o Keno ficou com a prata. E eu preparei algumas partes aí, vamos dizer, das melhores pra gente entender bem como um contra-atacador se comporta dentro do ringue. Algo importante é destacar que o site da Iron Arm está liquidando praticamente alguns produtos, está bem mais barato do que o preço normal. E lembrando que se você for comprar, faça transferência bancária porque você ganha 5% de desconto, com mais meu cupom fica 15% de desconto. Então corram lá e deem uma olhadinha porque está muito barato as coisas. E sem mais, vamos pro vídeo. Então galera, eu separei esse vídeo para vocês estarem dando uma olhada em primeiro. Como o La Cruz é extremamente defensivo. Por quê? Devido ao reflexo, baita reflexo que ele tem, devido à grande velocidade, à grande noção de distância que ele tem. Repare que o Keno tira o golpe, ele já contra-ataca saindo e já sai ligeiro da distância. Enfim, reparem como ele é defensivo, o grande reflexo que ele tem, a noção de distância, o tempo para contra-atacar e a velocidade que o La Cruz tem. Repara, por exemplo, ele jogou o jab, o La Cruz já contra-ataca saindo do jab dele e já vai entrar com o segundo. Quando o Keno ia largar o segundo, o La Cruz já largou o segundo e já saiu da distância sem levar nenhum golpe. Isso, galera, é o trabalho de um contra-atacador. E reparem também como ele provoca. O La Cruz com a mão pra baixo, ele dança, ele baila, ele se mexe, ele provoca. Por quê? Aí novamente, ó, saiu, bum, entrou com o direto e já vai sair do cruzado, ó. Saiu com o passo pra trás. Reparem que ele faz essas coisas porque realmente ele é um fenômeno na questão física. Aí ó, saiu a noção da distância, quase, e já entrou. E aí de novo, vai sair com esquiva para trás e já vai contra-atacar. Esse é o trabalho de um contra-atacador. Na minha opinião, o La Cruz é o melhor contra-atacador do mundo. Ele é um especialista nisso. E aí o Keno fez o dever de casa, ele usou a maga, usou finta. Vacilou um pouquinho no terceiro round, mas a diferença de velocidade realmente era muito grande. E o maior erro contra o cara que está lutando contra um contra-atacador é achar que ele realmente consegue atacar bem o contra-atacador. Que ele consegue atacar antes que ele defenda. Porque quanto mais ele ataca, mais o contra-atacador contra-ataca. Gente, resumo da obra. Assistam os vídeos, assistam vídeos sobre boxeador contra-atacador. Vocês vão entender exatamente como é que é a tática contra um contra-atacador. Mas o resumo da obra é: você tem que tentar manter o plano tático contra um boxeador contra-atacador, porque é o mais difícil taticamente de manter esse plano. Não somente pelos recursos técnicos que um tem que ter, pelas capacidades físicas que um tem que ter, mas também porque é muito difícil de você não se deixar levar pela provocação de um contra-atacador. No mais era isso, se inscreva no canal se não é inscrito, ative as notificações, rede social, arroba Ciência do Box, deixa aquele like cabuloso, comentem aí o que vocês acham sobre essa luta. E no mais é isso, tamo junto e eu prometi que não ia dizer que o boxe é ciência porque ele não é. Mas é um esporte complexo e a gente tem que estudar muito esse esporte. Valeu? Fui!